dos supostos terror, né, que ele fala aí, istas, né? Assim que eles falam, tudo é istas, né, terror, istas, não sei o que, istas, assistas, um monte de istas aí. Agora ele está omitindo os vídeos, mentiu várias vezes e está acusando as pessoas de uma coisa que ele não tem prova, né? Ele não tem prova. Ele está falando que os deputados e senadores estão falando que eles estão omitindo, é porque estão, fazem parte da mesma laia das pessoas que invadiram. Mas tem um ditado, né? E esse ditado ele é muito verdadeiro. Quem não deve, meu amigo, não teme, né? O cara fala, ó, você roubou tal coisa minha, abre sua bolsa aí. Mas é na hora, né? Ó, você que pegou tal coisa assim, chega no mercado, ah, ó, abre a bolsa aí que a câmera ali pegou, você pegou alguma coisa aí. Quem deve, ele vai falar, não, não peguei nada não, tá doido, vocês que estão, se tem prova, se tá me acusando, se tem... Quem não deve, vai falar, ah, tá aqui, eu vou abrir, aí vocês vão ver, olha, não tem nada, agora eu vou processar vocês. Não é assim que funciona? Então essa narrativa aí de que quem tá tentando falar que eu isso, que eu tô escondendo alguma coisa, ué, cadê os vídeos? A prova tá aí de que não tem esse papo de 11, 15 dias, né? E agora? Isso é mentira. Isso é mentira. Isso aí já daria uma prisão de boinha. Por que que ninguém vai prender? Vamos ver até onde vai isso daí, né? Tomara que os senadores e os deputados não deixem isso passar. Não deixe. O presidente tem que tirar esse camarada aí do seu governo, senão vai dar ruim aí para ele e pro governo dele, né?